I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much. Salve, salve, pessoal, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é o Auro. Pessoal, estamos novamente aqui com Resident Evil 4 Remake. Estamos onde paramos no episódio anterior, tá? Episódio anterior, a gente fez todo esse percurso aqui, né? Eu vou voltar aqui pra pegar depois esse tesouro. A gente fez todo o percurso aqui do castelo, né? A gente fez a torre do relógio. Isso aqui eu acho que eu acabei perdendo. A gente passamos aqui para essas partes aqui do castelo. Ô Rodrigo, tudo bom? Seja bem-vindo. Como que você tá, meu jovem? E agora, provavelmente, lembrando pelo original, né? A gente vai aqui, então, tá enfrentando o Salazar. Tá? Diante disso, antes de prosseguir, tá, pessoal? Vamos a alguns pontos, né? Game de terror. Coloque o fone de ouvido. O headset, aumente o volume, entra no clima, tá? E vem comigo. Eu vou fazer o seguinte, tá? Eu vou armazenar algumas coisas na maleta. Por que armazenar algumas coisas na maleta? Porque eu vou estar colocando a bazuca aqui pra gente enfrentar o Salazar, tá? Antes de eu fazer isso, eu vou selecionar a arma, né? Eu crio que uma arma que a gente pode estar colocando lá para ele, esse virote. Peraí. Armazenar. Vem cá. O rifle eu vou deixar. Eu vou só modificar ele aqui. E aqui eu consigo já modificar. Opa, modificar alguns armazenamentos, porque a bazuca ela vai pegar bastante espaço, né? Rodrigo, fala pra mim como tá a qualidade de sua imagem, fazendo favor. Tá, deixa eu vir pra cá. Deixa eu colocar ela aqui. A vida, eu não sei se ela vai ocupar tudo isso. 10 de 10, beleza. Aí a bazuca eu acabo colocando ela ali. Muito bom. Deixa eu salvar o game novamente. Não, é aqui na 12. Pessoal, eu vou seguindo então. Tá lembrando, né? Que é só uma conquista que eu tive que eu queria compartilhar com vocês novamente, né? O canal eu consegui a parceria de filiação, então o pessoal que tá entrando, né? Pode ser que veja propaganda no meio dos vídeos antes de entrar na live, tá? Isso é, faz parte da questão de parcerias, tá? Mas enfim, não fiquem bravos, tá? Faz parte de toda a mecânica, tá bom? Pessoal, vamos seguir então a história aqui então. Tá? Lembrando que agora eu tenho uma bazuca. Eu vou colocar ela aqui, ó, a bazuca, ó. Registrar, vou deixar ela aqui. Vamos seguindo então. Temos muito percurso, caminho para seguir. Putz, velho. Tá, vou fazer o seguinte, vou consumir essa.
Vem cá. Aqui eu consigo fazer mais munição de pistola? Aí, menino. Que é isso aqui que a gente tem aqui? Não tem nada. Tô escutando um barulho, hein? Tá falando que tem alguma coisa aqui, ó. Opa, Crispim, tudo bom? Seja bem-vindo. Nossa, tô escutando um barulho pra cá, velho. Não tô achando negócio. Será que é embaixo de mim? Vamos pra cá, não tem nada. Susto, velho. Tá, vamos ver. Deixa eu ver aqui. Ali. Sabia que tinha um barulhinho, ó. É pra cá então que eu tenho que vir, né? Provavelmente. Vamos lá, vambora. Vambora, minha gente. Perdi muita coisa, perdeu nada, Crispim. Perdeu nada. Acabei de iniciar, né, aqui a transmissão. Vai fazer uns 6 minutinhos já que eu iniciei. Tá, perdeu nada, meu jovem. Fica tranquilo. Pegar a bazuca? Tá falando dessa bazuca? E já tá na mão, menino. Como prometido. Diga ao nosso senhor para não se esquecer da lealdade de seu servo, Ramon. Ashley! Bill! Tão tolo, senhor Kennedy. Receber a graça de Lord Sadler. Você fala demais. Assim não conseguir. Oh, seu vulgar. Seu vira-lata. Bárbara. Vou mostrar a você. O poder que meu mestre me concedeu! O poder do céu! O palco está pronto para o ato final! Peraí, então se você chegar nele no começo da luta, perderia metade da vida. Ô louco! Nossa, que diferente a luta! Do original, muito diferente. Essa merda de roteiro. Meu Deus. Ele ficou meio, parece uma planta. Ai. Rapaz, é hit kill. Tá, vamos voltar. Nossa, que doideira. Vamos lá. Nos que agress... Nossa, foi muito doido. Ah, peraí. Opa, peraí, recarrega. Recarrega para liberar espaço. Super recomendado. Valeu, gente. Deixa eu pular aqui o. Ai, errei! Putz, velho. Ah, não. Vou me matar. Deixa eu me matar. Vou deixar ele vir pra cá pra me matar.
Sim, é totalmente diferente o jeito de mirar, Crispim. Totalmente, mas não tem problema, a gente vai de novo. Nossa, tá muito diferente o game. Isso é bom, não é ruim não, viu? Tô adorando que o game tá diferente. Adorei, adorei. Nossa, essa luta tá muito boa. Deixa eu pular de novo aqui. Eu acho que eu tenho que esperar o momento certo para atirar nele. Deixa eu correr para cá. Agora eu fujo. Cadê ele? Ai, ai. Nossa, velho. É muito, muito bizarro a luta. Olha isso. Ai, eu perdi. Eu tenho que achar o time certinho. Ai, droga. Eu tenho que achar o timer certo pra atirar nele. Vamos, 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 vamos. Pera aí, Crispim, pera aí que eu já respondo. Morreu. Opa, rubis de lábios. Deixa eu voltar pra farmar, que eu sei que deixei bastante coisa aqui. Não, é da hora a luta, né? Se eu não tivesse a bazuca, nossa, eu ia penar passar. Eu acho que ia dar um pouquinho de trabalho, né? Mas como a gente tinha a bazuca, né? Mas a luta ficou muito da hora. Ficou bem melhor do que a original, que ele só ficava uma paredona de gosma na parede, né? Gostei muito, muito, muito. Deixa eu ver pra pegar mais coisa pra cá. Aí, deixa eu ver. Acho que não tem mais nada pra me farmar. Pistula. Igual a original, que foi de Magno e outra de bazuca. Acabei de ver a lava gigante. Facinho pro senhor assim? Ô louco, foi facinho não. Ô louco, penei pra passar, ué. Será que eu posso voltar lá pro mercado? Eu vou voltar pro mercador. Por que eu vou voltar pro mercador? Pra pegar as minhas outras... Ai, não volta. Eu vou ter que seguir mesmo. Ele não volta. Puts, ele não dá o acesso pra mim voltar. Ah, não tem problema. Vamos seguindo então. Ashley, não posso perder tempo. Bom, aqui tem alguma coisa pra farmar? Nada. Beleza. Nossa, foi muito rápido a luta com ele. Foi bem rápido. meu Deus, vamos seguindo. Tô morrendo aqui. Por que você tá morrendo, Crispim? O que que tá acontecendo aí, meu jovem? Ó o barco levando ela. Onde você pensa que vai
com ela. Tá, vamos ver se tem algum item aqui. Ó, ratinho, ó, ratinho. Eu sou o mestre dos ratos. Mestre de eliminação de ratos, né? Agora vamos para um lugar especial. Eu, hein? Quero saber, não. Nossa, que show. Nossa, cada detalhe do game, gente. Nossa, tô achando muito incrível. Eu tô achando muito incrível. Até agora eu tô achando melhor do que o original em todos os aspectos. Lembrando que pra quem tá no YouTube, tá? Eu fiz a série inteira do clássico, tá? Tem link na descrição pra vocês irem direto pra playlist, tá? Então pra quem quiser conferir o clássico, às vezes nunca viu o clássico, né? Não sabe como que é o Resident Evil Clássico 4. Só tá vendo aqui através do 4 Remake, né? Você pode terminar o Remake e ir direto pro 4, né? E assistir ele inteirinho, né? Pra você ter a sua comparação. É, não tem nem como comparar, né, o Rodrigo? Muito melhor o... Pelo menos até agora eu tô achando muito melhor o... O remake do original. Não por conta dos gráficos e jogabilidade, mas a história eu achei muito bacana, né? É, do jeito que eles agregaram a mais a história, né? Eu achei muito bacana isso. Tá, temos outra carta aqui. Antes de eu ler ela, eu vou estar bebendo mais um golinho de água. Bilhete da Cria 1. Eu fui uma decepção, meu senhor. Não consegui realizar seu comando final de manter o garoto longe do caminho da perversidade. Notei o temperamento maligno no mestre Ramon durante sua juventude. Quando ele descobriu que uma cria zombou dele, dizendo Pulgarcito, nossa, pelas suas costas, chamou-a em seus aposentos privados. Depois de forçá-la a se ajoelhar, Ramon encharcou o rosto dela com um frasco de ácido sulfúrico. Nossa, que tirou seu que tirou do seu bolso. O jovem mestre observava satisfeito enquanto a serva se contorcia em agonia à medida que a pele derretia de seu rosto. Seu sorriso perverso assombrou seus sonhos até hoje. Assombra os meus sonhos até hoje. Com o passar do tempo, a deslealdade de Ramon só aumentava. E aquele culto infernal logo descobriu que poderia se aproveitar de seu coração vulnerável. Demônios malditos. Eles manipularam o mestre Ramon e o transformaram em seu fantoche. E pior de tudo, conseguiram usá-lo para liberá-las. Plagas que a família Salazar tanto se esforçou para mantê-la trancafiadas. Senhor Diego, fique tranquilo. Pretendo vigiar o mestre Ramon até o fim. Seja qual for o nosso destino. Como servo fiel da família Salazar, desde o meu nascimento, é o meu dever e penitência a vocês. É manipular o baixinho. Cadê o rato? Manipular o baixinho bonito. Tem mais coisa pra cá, não? Vambora, então. Vamos seguindo. Bom, como eu tava falando, né? Tô gostando demais, né? De trazer o remake aqui pra vocês. Tanto aqui em live, na Roxin, como... Não vou ter que nadar, então. Como aqui no YouTube, tá? Tô gostando demais, demais, demais. Tem link do clássico aqui na descrição, tá? Então vocês podem ficar à vontade pra estar conferindo, tá bom, pessoal? Deixa eu quebrar a caixinha aqui. E deixa eu ver como que ficou. Nossa! Tá uma bagunça, tá uma zona. Depois eu vou arrumar isso aqui. Só vou chegar lá na ilha pra arrumar isso aqui. Ai, merda. Procurando algo?
ou para mais um capítulo, né? Vamos sobrescrever a máquina. E eu quero dar uma modificada na maleta. O que que eu vou fazer? Eu vou mandar armazenar. Vida vem pra cá. Fica aqui. Granada vem aqui. Pera aí, pessoal. Deixa eu organizar isso aqui, que isso aqui tá um caos. Deixa eu louco. Isso aqui. Eu não gosto desse caos aqui. Faca tudo aqui embaixo. Vou deixar as facas. Munição aqui. Granada. Não, vou ter que modificar alguma coisinha aqui ainda. Beleza. Não tá 100%. Deixa eu pegar. Oh, meu Deus. Vem cá. E vem cá. Eu acho que é isso aqui. Não, mas eu acho que mais um. Aí. Não, não, esse aqui não. Armazenar. Aí, menino Johnson. Aí eu faço o seguinte. Faca, ponho aqui uma aqui. Vem aqui. Aí. Oi, vem cá. Pronto. Consegui organizar. Deixa eu salvar novamente o game, o 13. E vamos seguindo então agora. Parece que você tem algo a dizer. Eu tenho uma pergunta. Mas acho que você não vai me responder. Raccoon City. Sabe, depois do incidente, o mundo mudou. Você salva uma pessoa e outras 100 morrem. Acho que eu mudei também. Você? Leon S. Kennedy? Você não mudou. Só acha que mudou. Lá vai a pergunta. Você mudou, Ada? Ou tá tentando me usar de novo? O que você acha? Chegamos. Não pensa demais, bonitão. Até mais. É sempre assim. Capítulo 13. Atrás da Ashley, novamente atrás da menina. Nossa, que bacana, já chegamos na ilha, né? Depois da live vou estudar para a prova de amanhã do senhor, vamos que vamos. Isso mesmo, Crispim, isso mesmo.
Nossa, que da hora a imagem da Akin. Que da hora a imagem aqui da ilha, hein? Muito show. Putz, velho. Tá bem diferente do original. Ashley, você tá aí? Tem como eu inspecionar mais alguma coisa? Olha só essas abelhas todas. Melhor tomar cuidado pra não levar uma ferroada. Tem como eu inspecionar ali? Aqui, ó. Holofortes. Melhor passar longe. Será que eu consigo passar no stealth? Tem que correr. Tá, vamos descendo. Eu não sei se eu consigo passar no stealth, hein? Deixa eu só reorganizar isso aqui, ó. Aí, menino Johnson, granadas. O que mais que eu consigo fazer? Subir metralhador eu não quero. Vamos lá. Dá pra quebrar as luzes? Aqui eu acho que não, né, Crispin? Não, aqui não, é lá então. Opa, ui. Putz, velho. Será que tem como contornar? Ah, quer ver? Deixa eu ver se eu consigo. Aí eu viro ela, beleza. Deixa eu seguir pra cá pra ver se tem itens, né? Eu vim daqui. Tá, deixa eu vir pra cá pra ver se tem algum. Aqui, sabia que tinha itens. Ainda que é que nem original essa parte, hein? O que que é? Vai ter um túmulo ali? Ué, não chega num túmulo? Ué? Será que ele nada? Vem, Leon. Ai. Nossa, bato. Beleza. Arquivo obtido. Vamos lá, vamos lá. Vamos seguir então, sem grandes problemas. Deixa eu ver se tem item. Ah, o mercante tá aqui, ó. Tá, antes de eu prosseguir, eu vou vender algumas coisinhas. Putz, velho. Eu vou vender esse aqui. Essa coroa eu não vou manter ela, que eu preciso de rubi. Eu não tenho pra vender pra ela. Bom, eu tenho essa pistola, bacana, fuzil normal. Opa, temos outro lança-chama, melhoria da maleta. Vamos recuperar o colete. Bom, recuperei o colete. Vai ser isso, então? Eu sei que eu posso trocar o mapa do tesouro da ilha, eu vou comprar. É uma coleção de bugigangas estranhas. Achado não é roubado. É o que eu... E eu acho que eu vou manter com isso. Aqui, ó, melhorou o tamanho, né? Da...
da maleta, eu só vou reorganizar ela aqui, quer ver? Fica. Vem cá. O que, que eu vou fazer, ó, pra me ajudar muito? Aqui. Aí, menino. Beleza, aqui eu fechei, certo? Aí eu faço isso aqui. Quero reorganizar isso aqui pra ficar mais bonitinho. Eu venho aqui e faço isso aqui. A 12. Eu vou deixar ela aqui bonitinha. Essa faca eu vou trazer ela pra cá. Depois eu ajeito ela. A pistola eu baixo. Aí o que eu faço? Deixo todas as faquinhas aqui. Certo? Vida eu deixo aqui. Vem cá. Munições eu deixo todas aqui na lateral, ó. Olha que bacana, ó. Granada, eu deixo tudo aqui. Quer ver? Não, granada aqui. Pera aí, só tô reajeitando aqui. Lindo organizado, sim. Vem cá. Aqui, muito bom. Vem cá. Pólvora eu deixo aqui. Granada eu deixo aqui. Opa, peraí, tá faltando item pra cá, ó. Parece bobagem, pessoal, isso que eu faço. Só que de uma certa forma... é muito bom porque cada espacinho aqui conta, tá? Não parece bobagem, mas não é, tá? Tem a maquininha pra salvar aqui? Ah, aqui ó, no cantinho eu não vi. Salvar o game. E se bora, vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo fazer só alguma coisinha com a pólvora. Não, não consigo fazer mais nada. Não quero fazer mais nada por enquanto. Putz. Tá. Eu vou tentar pegar eles no stealth. Aqui tem um carinha que eu não consigo pegar ele ainda, ó. Vocês que estás aí? Deixa eu vir aqui pra parte de cima. Não tem nenhum malacói aqui? Não. Podia virar ao meu favor, né? Munição de pistola. Preciso achar outro cara. Ó o carinha ali, ó. Deixa eu passar pra cá, ó. Bem malandramente. Malandramente. Opa, abraçadeira. É o bracelete, né? Abraçadeira. Aí estamos no stealth. Deixa eu reorganizar essa arminha. Muito bom. Ali eu já não estou mais utilizando a passagem.
Deixa eu quebrar ali. Bom, quebrei um. Ai, droga. Meu Deus. Cadê o porco? Tem um porco ali agora. Ai! Nossa, os caras não... Nossa! Os caras não morrem. Ó, granada aí. Ó, o monstro tá aqui, ó. Cadê ele? Ai, ai. Cara, bicho doido. Toma. Meu Deus, que doideira. Ai, ai, doido. Gente, que doideira. Tem outro carinha aqui ainda? Corre. Cara, esses caras são muito mais resistentes do que no original. São muito mais difíceis de lidar também. O louco. Cadê o carinha? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Aqui tem, beleza. Rapaz, o cara tá me... De onde que esse cara tá me acertando? Ah lá, é lá. Tem cara aqui do meu lado, ó. Toma, pega fogo aí, meu filho. Cara, aquele cara tá me acertando, velho. Ele tá me infernizando, aquele cara me acertando. Aí, pronto. Será que aqui não tem... Aquele negócio de alinhamento, é só eu passar? Bom, pelo que eu tô entendendo aqui, não tem nada pra mim tá pegando. E pelo que eu entendi, é só tá passando aqui mesmo, ó. Beleza, movi. A metralhadora. Aí agora é só passar. Nossa, como que eu passo aqui? Oxi. Ah, quer ver? Não, ele não entra. Ah, tá, entendi o que eu tenho que fazer. Que foi, Crispim? Nossa, meu Deus, eu tô totalmente perdido aqui. Ai. Tá, vem pra cá. Eu fico sossegado, Crispim. Fico sossegado. Será que eu passo aqui no cantinho?
Ai, não, não passo. Não passo. Putz, é, foi de bobeira agora, hein? Putz. Ah, não, velho. Ah, não acredito. O senhor tem ideia do meu desespero? Tenho, os tenho. Mas tá bom, obrigado aí por voltar. Te atraparemos. Vamos lá, vamos pegar o carinha aqui, ó. Será que eu consigo... Ai, não dá. Eu vou tentar pegar ele no stealth. Aí. Tá, vamos quebrando as coisinhas. Ó, tem carinha ali em cima. Ai, aqui eu não consigo passar. Putz, velho, o que eu faço agora? Tá, eu vou tentar subir nessa parte de cima mesmo. Pra quebrar a caixinha aqui. Normal. Deixa eu... mover aqui novamente. Enquanto vocês beberem um gole de água. Aí eu desço. Beleza. Agora eu venho pra cá. Ai, droga, eles me viram. Nossa, esse monstro é muito chato, hein? Tá, muda aqui. Pega fogo, meu filho. Cara, ele não morre pegando fogo. Ô, bicho chato. Recarrega, recarrega. Ai, ai, bicho. Aí bate. Matei. Matei o porco. Nossa, cortou o cara no meio. Crispim, depois dá uma olhadinha lá no grupo do Discord. Fazendo um favor. Nossa, pensei que ele tinha te matado, doido. Depois eu vou fazer uma publicação oficial nas plataformas, tá? Pessoal que tá no... que quer ficar sabendo das novidades antes do pessoal de todo mundo, né? Pessoal que me segue aqui no Facebook. Que segue no Instagram. O Discord, geralmente, eu vou acabar tendo uma interação mais próxima de vocês, tá? Então, o pessoal que quiser interagir lá no Discord, entrar, conversar com os outros inscritos também, né?
receber das novidades com antecedências, dá uma olhadinha, entra lá no Discord, tá? Tem link na descrição. Rapaz, nossa, de onde o cara tá me acertando? Vem cá. Cara, onde o cara tá me acertando? Toma. Nossa, me acertou ainda. Tá, eu acho que agora foi, hein? Vou carregar aqui só por garantia, né? Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa. Fazer munição de... Não consigo. Vamos de rifle mesmo. Não tem problema. Aí. Vamos lá. Agora eu preciso tomar cuidado. Isso que eu tenho que fazer é tomar cuidado. Valeu, Crispim. Obrigado. Eu acho que eu conseguia passar aqui, hein, no stealth, mas é meio chatinho. Esse jogo, na parte de stealth, ele deveria ter o que o pessoal chama, né, de desconfiômetro nos inimigos, né? Putz, como que eu faço um negócio? Que eu passo? Não. Peraí que eu vou ter que tentar descobrir um jeito de passar. Bom, aqui ele não passa. Pra cá eu sei que ele também não passa. Opa, tem uma caixinha aqui. Putz, agora o personagem ficou preso. Oxi, como que eu passo aqui? Tá falando que tem pra cá, ó. Putz, velho. Não, pior que não acontece nada. Ah, será que eu pulo aqui? Pula. Opa, temos erva. Tô falando que eu tenho um tesouro aqui. Ah, o tesouro aquela hora eu não tinha pegado. Aqui, ó. Beleza. Ah, aqui, ó, que eu passo. Muito bom. Temos... Não é munição. Não é munição, não tem mais nada. Bom, vamos embora, pessoal. Mapa atualizado. Vixe. Toma. Oh, meu Deus. Ai, vai virar um monstro. Ah, é o que ele virou. Eu não consigo fazer aquela granada, né? Puts, velho. Ah, consigo. Vai, top. Ai, me ajuda demais essa granada, hein? Deixa eu ver se eu consigo fazer mais dela. Não. Virotes, não. Não tem problema. Tacar a vida aqui. Aí, gente. Por que a hora do Mega Drive? A hora do MacGyver, entendi, Mega Drive. Pra cá não tem nada. Vixe. Ah, por isso que os caras é resistente. Nossa, meu Deus.
Sai, monstro. Cara, monstro resistente, velho. Oh, meu Deus. Gente, vou ter que upar o coisa dessa pistola. O dano dela tá muito fraquinho. Apesar que os inimigos ficaram mais fortes também, né? Vixe, velho. Ó, tirou o capacete dele. Vocês viram que da hora? Aqui que eu tenho pra cá. Tá, pra cá não tem nada, ó, tá trancado. Aqui eu tenho nesse cantinho, não tem nada. Tem que subir essa escada então. Vixi. Vou tentar pegar na surdina. Vamos ver se. Cara, ele não me viu. Muito bom, muito bom. Também quem não me viu. Pólvora. Vixe, gente. Que doideira isso aqui, hein? Que doideira. Tá, deixa eu fazer o seguinte. Nossa, vou ter que andar muito. Tem que andar muito, cara, nem ver. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa. Não consigo fabricar mais nada. Ali embaixo onde eu estava. Vixe, peraí. Vamos ver se eu pego o cara na surdina. Deixa eu ver se eu pego o cara na surdina. Tô escutando outro cara aqui, hein? Só que eu não sei onde que ele tá. Ah, tem um carinha aqui, ó. Tô escutando. Aqui, ó. Porquinho, porquinho, porquinho. Ele passa aqui? Não? Ué? Não passa. Beleza, vamos ver se eu acho mais o carinha, hein? Tenho certeza que tem outros aqui. Opa, tem erva. Ervicha. Vamos pegar erva amarela. Ah, isso que eu lembrei do original, que você explode com o barril e ele abre a parede. Eu lembrei do original. Esse trechinho. O que que temos aqui? Nossa, a gente tem outro gato dourado. É um tesouro, pra gente vale bastante quitutes. Pra cá não tem nada, vamos seguindo. Vixe. Pra que essa braveza toda, gente? Não precisa essa braveza toda. Toma. E tem outro carinha ali. Louca, parece o carinha do Dead Space com esse capacete. Vai dar tempo, dá tempo. Vira monstro não. Não pareceu o carinha do Dead Space com esse capacete? Golzinho. Deixa eu ver se consigo fazer virote. Consigo, mas eu vou gastar a faca, hein? Não tem problema. É, meus queridos. Meus queridos
ouvintes, pessoas que estão assistindo a live, né, vendo o vídeo, tô ferrado. Lança foguetes? Putz, velho. Ai! Ah, não, velho. Olha o tanto de cara que tem ali. Toma. Ah, não morreu ainda? Ah, velho, esses caras estão de sacanagem. O louco, os caras estão de sacanagem. Sobrevivendo à explosão. Cadê o cara de bazuca? Será que se eu atirar na bazuca? Ah, na cabeça. Aí, menino. Escuto ruídos. Deixa eu carregar aqui. Você pegar esse lazarento ali, ó. Errou. Toma. Pra cá não tem mais nada. Vamos pras caixinhas aqui. Tem um carinha, tem um doido ali, ó. Que eu tô só escutando o barulho dele. Missão de 12. Nossa, o cara tá loucão ali. Ali, o que eu falei? Oh, meu Deus santo. É 2 de 12, eu mato esses carinha. Eu acho que eu vim aqui à toa, hein? Tem nada aqui, ó. Vamos ver se ele vai virar bicho. Tem que matar ele sem virar bicho. É, pra cá eu peguei tudo, eu creio. Vamos descendo aqui. Tem nada ali. Ué, que não tinha uma caixinha aqui no chão? Gente, eu juro que eu vi uma caixinha amarela aqui no chão. Bebeu um golinho de água aqui, pessoal. Vão seguindo. Vixe, tem mais carinha ali. É aqui que escondem a Ashley? Putz, velho, essa parte aqui é nova, hein? Eu não lembro dela aqui no original. Pra cá não tem nada. Eu não lembro dessa parte aqui no original. Sendo bem sincero. Putz, velho. Será que eu tenho que ir ali? Vou tentar subir aqui primeiro. Tá vendo coisa onde não tem? Ah, olha que sacana, ó. Deixa eu ver se eu consigo desarmar. Olha que sacana. Pra cá não tem nada. Deixa eu abrir a porta aqui.
Tô escutando outro pip, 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 pip. Vamos salvar o game aqui. Tranquilamente. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Eu vou estar encerrando então o vídeo por aqui, tá? Eu tô fazendo um pouquinho mais curto hoje, porque eu tô com muita dor de cabeça, tá? Não sei se vocês perceberam que essa live eu acabei ficando bem mais calado do que o normal, né? Fui comentando alguns só pontos-chave, né? Tô com uma dor de cabeça mesmo, desculpem, tá? Mas realmente tá bem, bem chatinha essa dor de cabeça, tá? Por isso que eu tô encerrando um pouco mais cedo, tá? Pessoal que tá vendo a live na íntegra, tá? No dia 4, no dia 5 de abril de 2023. Na quinta, sexta, sábado, domingo não haverá live aqui na Roxinho. E para quem tá vendo, né, dia 6, que é na quinta-feira no YouTube, não vai ter mais vídeo no YouTube sexta, sábado, domingo e na segunda, tá? Por conta do feriado eu vou viajar, tá? Então não vou conseguir transmitir e gravar vídeos, tá? Mas na terça-feira volta tudo ao normal. Segunda-feira volta as lives e terça-feira volta os vídeos no canal, tá certo? Dando esse recado, se você me acompanha até aqui e não é inscrito no canal, se inscreva, comente, compartilhe, assim você me ajuda demais o crescimento do canal, tá? Tem link na descrição de todas as minhas redes sociais, link do Discord. Se você quiser ajudar o canal também, tá? Tem link também da área de doações, tá bom, pessoal? Vou ficando por aqui. Tudo de melhor, sempre valeu, falou e fui!